Yeah. They ain't ready. Y'all ask for the best, you get this. I'm an acrobat when I flip bricks. Got a brunette and a redhead, and they both stay twisted, licorice. I'm a sandwich short of a picnic. I think off the wall, kick flip. I'm old school, got a big ass chain. I keep one eye open, slick rip. Cream rolling up. Lateral pro Galo. A bola, Lucas, já toca na área pro Gamalho. Insistiu, botou na frente, trava tudo, Arthur. Rosa, ele que entrou agorinha há pouco. E a escapada é boa agora do Julián. Lá vem o Uberlândia. Bola vem pra dentro da área, acreditando ali o Luizinho, mas foi rápido, esperto, preciso no. O CRB tá em cima. Recuperação de bola e vem o bonde do Galo. Gamalho voltou pro Luigi. Chega Arthur por baixo cortando. A galera aplaudiu. Arthur tirou. Jadson tocou com Edil. Nada de gol no principal clássico de Minas Gerais. Arthur de cabeça. E deslocou para tentar a cabeçada. Estava desequilibrada. Freitas, o interino do Atlético. Savarino. Escapou da marcação do João Lucas. Tocou para o meio da área. Arthur consegue tirar. Pedro Micalho pro Otero. Dominou o Otero, hein? Dominou, manteve a bola viva, tocou para trás, era pro Ricardo Oliveira. Chegou o Arthur para espanar. Lateral pelo lado direito, vai pra bola Lucas Mendes. Lateral já cobrado, já toca no Gamalho, subiu a defesa. O Gamalho ficou pedindo falta, volta para ele. Ah, 71. Luigi. Vai passar na direita, passou, pediu e recebeu Lucas Mendes. Cruzamento, Arthur tira. Principalmente lado direito, o time de Alagoas. Botou no chão Lucas Mendes. Linha de fundo, cruzamento. Arthur subiu e tirou. You are one, we are two or three. Should have cuffed your girl, she coming home with me. Entramos nos 42, quase 43 minutos, etapa final. Toque de cabeça, olha o Stanley de novo, tentou bater. Léo na cobertura, acabou falhando. Chega o Arthur para consertar. O garoto Arthur pagou geral.